Vamos lá, Lira. O cenário era o que a gente imaginava, né? O Vasco com bola no pé no começo da partida, pressionando, lá direito e rápido com o Rossi, quase fez 1-0 com o Pimita, no lance triplo, e essa é a continuação. Depois do escanteio, a bola vem para a área, o Rossi toca, e aí, de cabeça, o Vasco com o Zé Gabriel faz 1-0. Era o que o Vasco queria, né, Paulinho? Era a ideia clara, né, Lima? Claríssima pro Vasco, né? Abrir essa defesa do Coritiba jogando pelos lados, né? A bola circula de um lado pro outro, você vai ver no segundo gol. É sobre isso, a bola circulando de um lado pro outro, trabalhando bem essa bola e trazendo muita dificuldade pro sistema defensivo do Coritiba, que já tem essa dificuldade na marcação. Agora, o Vasco jogou com inteligência, sem ansiedade, jogando. Olha, você vê a jogada, começa por aí, né, já. Um cruzamento primeiro, a bola vem circulando, volta de novo pro lado direito, aquele lado direito que eu te falei, com o Paulinho, com o Pumita, com o Rossi, trabalha a bola por dentro, vem no Praxedes, a bola volta pro lado esquerdo, ó.